bem, veja lá se a reconhece. É esta? É, o senhor acerta o lugar primeiro. Tem 10 anos esta cartão. Tem 10 anos. Mas foi oferecido e tudo. Tem 10 anos esta cartão. Ah, muito bem. Um casaco de malha preto, duas camisolas pretas, uns tojos de pinturas e o meu almoço. Bem, eu também sou de Franca. Não sou uma descrente, mas também não sou muito crente.